Em tempos de seca, os jataienses costumam presenciar algumas queimadas que ocorrem em áreas verdes próximas da cidade. Uma delas é a área que compreende o 41º Batalhão de Infantaria Motorizado de Jataí, que praticamente todos os anos sofre com a ação do fogo. No intuito de tentar amenizar os efeitos dessas queimadas, o vereador João Rosa enviou ofício ao comando do batalhão, demonstrando preocupação com os incêndios que ali ocorrem e sugerindo ações que podem diminuir os impactos à natureza e à sociedade. E há muitos anos a gente vem acompanhando o que anda acontecendo na área do quartel. Todos os anos está pegando fogo, o ano passado pegou, outro ano, você entende? Então aí você vai indo, você chega uma hora também que você tem que mostrar para os comandantes, né? E mostrar para a população de Jataiense também que eles estão contrariados e nós, que a gente está ao lado deles para defender, né? Porque Jataí, você sabe bem que nós hoje é 100 mil habitantes, né? Esses 100 mil habitantes, nós temos uma quantidade de crianças, pessoas idosas, né? Ele, criança com bronquite, o idoso com asma, né? Não deveria ter? Não, mas infelizmente tem. Então, e também nós também sabe que não tem. Essa queimada está fazendo mal para todos, tanto para o pessoal que é doente com asma e bronquite, como nós também que somos sadio, ele não é muito, não vai fazer muito bem e não está fazendo bem também. Essa fumaça, todo ano ela pega o fogo lá na área, vem, dobra para dentro da cidade, vem a fumaça, vem a cinza, né, para dentro da cidade. Então, chegou a hora de não mais de ser preciso de sair a campo e mostrar que o povo está contra isso. O povo está contrariado com essa situação, porque também não sou contra o Exército. Ele é nossa defesa nacional, ele é nossa proteção. É quase como se fosse, tivesse tendo o pai e o filho, né? O pai protege o filho. Assim eles também, né? Tem que nos proteger. Agora, resolvi mostrar a insatisfação do povo jataiense. E nossa, como vereador, e como eu saí a campo falando que ia trabalhar se fosse eleito, então esse é um trabalho e uma preocupação, né, que nós não podemos aceitar mais. Eles vão arrumar um jeito, uma estratégia, ou então entrega ali para fazer cidade, para fazer as imobiliárias lotear, se não tem como evitar aquele incêndio. Porque jamais nós pode aceitar esse incêndio todo ano. Não pode e não deve mais. O vereador ainda opina sobre os motivos que levam às queimadas. Na minha opinião, ele que todo ano fala, é um acidente. Mas jamais pode ter acidente mais desse jeito. Porque você sabe que as canas hoje, os canavieiros, as usinas, não pode mais pôr fogo em cana. Jamais. Então, por que nós podemos deixar essa grande área, que é 218 alqueirão, que dentro da cidade, fazendo essa dificuldade, jogando essa cinza, essa fumaça, essa cinza e prejudicando a saúde da população? Também, esse ofício que foi feito foi embasado em cima da Secretaria do Meio Ambiente. Lá tem engenheiro, lá tem biólogo, engenheiro agrônomo, analista ambiental e também peguei com uma médica pneumologista que trabalha também para o Estado o parecer. O porquê nós estamos. Essa fumaça está causando, o que que é. Que se eu não pegasse também.
a declaração que essa fumaça e essa cinza faz mal, então eu tenho que pegar logo com a pneumologista também, que declara. E está aqui. Tudo. Aqui está o relatório deles, né? E a gente mostra, né? Porque realmente não deve, não pode mais. Jamais é aceitado acontecer incêndio nessa área do quartel. Me perdoe eles, que estão aqui defendendo nós, estão defendendo a pátria, estão defendendo o Brasil. Mas também eu, do outro lado, estou defendendo a população jataiense. O comandante do batalhão, Tenente Coronel Humberto, considera válida a preocupação do vereador e explica o que tem sido feito para amenizar os efeitos causados por esses incêndios. É uma preocupação que ele teve, né, que ele está tendo com a população local. Nós entendemos esta preocupação com relação aos incêndios, né, que constantemente acontecem na região. E dizer o seguinte, primeiramente que o Exército, ele é um exemplo de conservação de áreas ambientais. Você pode ver em todos os locais que nós temos campos de instrução, os campos são conservados, não são extraídos madeiras, não são construídas obras de grande vulto, não são feitas estradas, enfim, a fauna e a flora, ela é mantida. Então o Exército, onde tem campo de instrução, e aqui é um exemplo disso, é um exemplo de conservação. Com relação às queimadas, acontecem em toda a região. No ano passado, nós não tivemos nenhuma queimada aqui dentro do campo de instrução. Este ano, nós tivemos um incêndio, que foi um incêndio provocado, foi um incêndio criminoso no campo realizado próximo ao monumento do Cristo. Nós fomos acionados, né? Eu inclusive participei no combate a este incêndio, ficamos uma tarde toda combatendo este incêndio. O bombeiro também foi acionado e nos ajudou bastante também. E conseguimos rapidamente apagar aquele fogo e destruiu aí uma pequena área da vegetação que já está brotando. Com essa chuva já voltou a brotar novamente. Nós fizemos ao longo, já existiam, mas este ano foram feitos mais aceros, né, foram abertas novas estradas, foram feitos novos aceros, justamente para impedir, né, que o fogo se alastre rapidamente e acabe queimando todo o campo de instrução. E nós também possuímos equipes dentro do quartel com abafadores, justamente para quando acontecer esse tipo de quando acontecerem os incêndios, né, nós rapidamente podemos intervir e apagar com incêndio. Temos um caminhão-pipa para isso também, o bombeiro também, como eu já disse, sempre está nos ajudando. Então nós recebemos esse ofício, nós entendemos, é uma preocupação do vereador, uma justa preocupação, né, em prol da população, da mesma forma como o Exército Brasileiro e o 41, mais específico, está preocupado com isso também. E as medidas já estavam sendo tomadas, né? Não é só por causa do ofício que nós implementamos algo mais, mas tudo que ele solicita já estava sendo feito aqui dentro.